E aí galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Diego. Aqui é a Liza. Somos do canal Família de la Torre. Somos de Presidente Prudente, São Paulo. Estamos em Portugal. Um ano e quatro meses. Firme e forte na luta, na terra do Cabral. Bom galera, hoje a gente tá aqui naquela praia que a gente fala pra vocês, que é de Burgal, tá? Que é aqui é nosso bairro preferido. E a gente tá aqui vizinho, né? Hoje batendo um papo, tá? Então, fizemos um vídeo do nosso amigo Thales Barbeiro, tá? Vocês viram que vídeo top, um menino muito esforçado, né, Lars? Isso, gente. Se vocês não viram, é um vídeo anterior a esse. Vai lá no outro vídeo lá. Exatamente. Ele mostra a experiência dele como barbeiro. É bem legal o vídeo, tá bem legal. Muito top, acompanha lá. Hoje o tema é, Lars? É, o lugar é você quem faz. Exatamente, o lugar é você quem faz, tá, galera? Muitos vão dizer pra você que Portugal é chato, que Portugal é muito ruim. Portugal é um clima muito estranho, que é frio, que ninguém vai se acostumar, ninguém vai se adaptar. Olha bem o que você vai fazer lá. Lá não é igual aqui. Lá você não vai ter amizade. Lá vai ser difícil. Lá não tem churrasco. Lá não tem festa. Não tem lugar onde sair. Lá não tem nada. Lá é um sítio. É o que a gente mais escutou quando a gente ia vir pra cá, tá? É verdade, gente. Então é um pouquinho disso que a gente queria bater um papo com vocês, tá? Pra dar esse choque de realidade em vocês quando vocês chegar aqui e não temer a esse pânico que todo mundo coloca na sua cabeça, que Portugal não é tudo aquilo que muitos falam, né? Muitos falam que a gente pode falar que hoje é 5 estrelas, é um país muito bom, né, Lázaro? É, é um país que te dá, além de te dar oportunidade, te dá oportunidade de você descobrir coisas novas, de você se sentir diferente, né? Passear, né? Passear bastante. Muitos lugares lindos, tá? Um pouco. Então, muitos vão falar pra vocês que aqui é muito chato, tá? Muitos que já estão aí no Brasil vão falar, eu já tive lá, não é tudo aquilo que pensam. Mas cada um tem sua experiência, tá, galera? Então, eu vou dar um pânico aqui de um choque em vocês, pra vocês terem um pouco de noção quando vocês chegar aqui. Primeiramente, quando você chegar, né, Liza? Você vai ter sim aquele choque de realidade entre a cultura, né, Lars? É, isso daí é... Você tá mudando de um país, né? Então, com certeza, vai ser diferente, né? É de país e não de cidade, tá? Isso. Você não vai sair de São Paulo e vai pro Rio de Janeiro. Você vai praticamente sair do país... Vai sair do país. E mudar para outro país. Então, você vai ter esse choque de realidade que isso, com certeza, você vai ter, que é a cultura, tá? Isso, você tem que sair já com a cabeça daí formada... Que você tem que se... Não, as pessoas não tem que se adaptar a você. Você tá saindo do seu país e indo num país do outro. Então você tem que se adaptar no país do Exatamente. Outro que você tá indo. Você tem que se acostumar com a cultura deles. Porque é você que saiu do seu país e foi pro outro país. Exatamente. Não é? Chega aqui... Não chegar aqui e começar a falar mal. Porque é assim, tem muitos brasileiros que a gente conhece. E também várias pessoas que a gente vê nos canais por aí. Que sempre estão reclamando de Portugal. É. Gente, como que a pessoa tá aqui há anos... E continua reclamando de Portugal. Se reclama tanto de Portugal, o que que não foi embora ainda? Você entendeu? Exatamente. Eu entendo que a pessoa, às vezes você dá essa na pessoa, a pessoa fala, ah, mas minha vida é aqui. Tá, sua vida é aqui. Mas não frustra os sonhos das outras pessoas, né, galera? Sim. Até porque cada já um, passou por isso, cada um tem sua experiência. Não é porque eu acho que o carro aqui é feio, eu vou ficar falando pra você, o carro é feio. O carro aqui, o carro é feio. Então, tipo assim, não, cada um tem sua experiência, entendeu? Então, é igual a Liza falou, vocês vão ter esse choque quando vocês chegam aqui. Tirar o costume que chegou aqui não é mais aquele jeito brasileiro, tá? Você vai acostumar com a cultura deles aqui, mas você vai fazer sua vida, você vai comer sua comida, tá? Você Sim. vai fazer a sua comida, não é porque você vai chegar aqui que você vai ter que comer as comidas deles. Não,
tem um mercado ali, tem as comidas da nossa que a gente acostuma comer. Exatamente. Você vai fazer a sua comida, ou alguma coisa que você começa a gostar, né? Que igual a gente. No começo a gente também não gostava muito, né? Da culinária daqui. Hoje a gente já acostumou. A gente já acostumou. Não com todas. Tem coisas que a gente ainda não consegue comer, mas isso daí é cada um, né, exatamente, gente? Exatamente. Mas aí, isso daí a gente vai se adaptando ao ritmo, vai passando o tempo, você vai se acostumando. É tudo, cada coisa no seu tempo. Exatamente. Então esse é um choque de realidade quando você vai mudar pra cá, que é a cultura, tá? Então vai ser um pouco chato, mas você tenta se acostumar, porque é um pouco diferente, mas você se acostuma, né, Lázaro? Sim, claro que acostuma. Então outro ponto mais importante, galera, é o local que você vai morar, tá? A gente vem falando sempre nos vídeos, procurar um lugar que tenha escola, tenha trabalho, né, Lázaro? Tenha hospital, posto de saúde. A gente vai tirar a referência de onde a gente mora. A gente mora numa aldeia, tá? Lá tem tudo, tá? Só não tem um hospital 24 horas, mas tem um posto de saúde. Um centro de saúde. Tem um centro de saúde, tem escola, tem creche, tem trabalho, tem restaurante, tem pizzaria, mercado, tem mercado. Então, tem correio, tá? E do lado, que é 10 quilômetros, 15 quilômetros, tem a cidade de Lagos, que é bem grande, né, Lázaro? Que é o centro, que né? É o centrão mesmo. É o centro da cidade. Que é bem grande, tá? Que é rápido de chegar, que já tem um hospital 24 horas e tem muito trabalho, tá? Então, às vezes você tá numa cidade grande e às vezes você quer ir pro interiorzinho, mas pesquisa bem esse interiorzinho para ver se tem algumas coisas que vai agradar vocês, para vocês não entrar em depressão, tá? E questão de entrar em depressão, né, Liza? A gente tá falando do lugar. O lugar, galera, quem faz é você, tá? Independente que você tá numa aldeia pequena, tá? É igual a gente vive numa aldeia pequena, mas é um lugar agradável onde tem tudo. É igual eu falei para vocês, não tem um hospital 24 horas, mas tem a cidade de Lagos, que é do lado. Hoje, cidade de Lago para nós virou um lugar turístico, né, Lázaro? Lagos, é um lugar que a gente vai sempre passear. Exatamente. Lagos, Portimão, Albufeira, Loulé. Olha o tanto de cidade que tem para a gente passear, tá? Sim. Tudo em volta de nós. Então, tipo assim, se você colocar na cabeça que você... eu tô numa aldeia, eu tô num lugar muito pequeno. Você vai pirar a sua cabeça. Não coloca. Você tem que colocar aqui, você tem sua casa, você tem seu trabalho e vocês estão muito bem. Sim. É isso que vocês têm que colocar. Que nem a gente mora nessa aldeia. A aldeia é um bairro pequeno, uma vilinha pequena. Lá é mais calmo, é mais tranquilo, não tem aquele movimento igual tem no centro da cidade. Exatamente. Só que pra gente é melhor, por quê? Porque a gente tem duas crianças pequenas. Exato. O nosso filho fica brincando na rua com as crianças. É uma tranquilidade. O nosso serviço é pertinho. A escola a gente vai de a pé. Se acontece algum imprevisto de chegar atrasado, alguma coisa, é ali. Então é poucos minutos de atraso, entendeu? Pra passear, a gente pega o carro e vai passear no centro. A gente não precisa morar dentro do centro pra gente estar feliz. Isso, porque até não, então, morando dentro do centro é caro. É caro, mas lógico, é mais caro, é no centro, né? É perto de comércio. Se a gente colocar na cabeça, nossa, eu moro aqui no meio do mato, meu Deus, o que eu tô fazendo aqui no meio desse mato? Ai, aqui não tem nada, eu não vou viver, a gente não vai viver. A gente não vai ter uma qualidade de vida. E lembrando, sempre buscar, igual, às vezes você acha uma aldeia que não tem escola, não tem nada, mas a cidade é bem próxima, vamos colocar uns 10... De 10 a 15 quilômetros já tá bom, tá, galera? Já é uma distância boa, tá? Pra você ir pra cidade grande e voltar. Mais que isso, eu acho um pouco arriscado, tá? Então sempre é bom você buscar uma aldeia, uma cidade pequenininha, um interiorzinho que tenha praticamente pelo menos mercado, um posto de saúde, uma escola, né, Lai? Uma escola, Não vai pra essas aldeias, tipo assim, às vezes... Pela dificuldade, pela situação, você acaba achando uma aldeia, né? De começo, você chegou, dá para desenrolar. Mas mais para frente, vocês buscam mais uma cidade, assim, que tenha mercado, que tenha escola, tá? Sim. Então, de começo, se você achar uma aldeia pequenininha, tudo bem. Vai para lá, paga seu aluguelzinho lá, até vocês desenrolar. Mas procura muito ir para um lugar mais que tenha escola, tenha posto de saúde, tenha mercado. Que facilita muito para vocês a viver aqui, tá? Então quem faz lugar é você. Se você tá numa aldeia pequena, não coloca na sua cabeça que vai sair do Brasil, sai lá do Rio de Janeiro, do centro, para vir morar numa aldeia aqui. Cara, geral inteiro aqui é tranquilo, tá? Todas as cidades que você vai, o vucu-vucu mesmo é no centro, numa praça, porque nas vilas, assim, nos bairros é tudo tranquilo. Então, já começou a abrir a boca. Então você vai ver muito
a tranquilidade e não coloca na sua cabeça, ai, sair de uma cidade tão agitada e chegar aqui em Portugal, uma tranquilidade, eu não vou aguentar isso aqui. Não coloque isso na cabeça, tá? Quem faz lugar é você. É você. E se você quer vencer na vida, você tem que aceitar tudo que tem aqui. E enfrentar os obstáculos, não porque aceitar. Nada é flor, gente. Pra gente ter o sucesso lá na frente, primeiro a gente tem que começar do baixo, começar daquela dificuldade. Todo mundo vai passar por dificuldade, não adianta, não tem vida fácil 100%. Sempre no comecinho tudo é difícil. Tudo é difícil, mas tudo se enrola. Mas tudo se encaixa, tudo se encaixa, tudo vai se endireitando. No tempo certo as coisas vão se endireitando. Tá. Né? Então é um bate-papo meio que rápido pra vocês, falar um pouco sobre o lugar. Não pire a cabeça, tá? Não coloque na cabeça de vocês que Portugal é tranquilo, é aquela sonolência. Tá? É um país muito bom para se viver, para quem é família e para quem é solteiro também. Uns lugares muito bons para passear, né, Laysa? Sim, hoje, o dia que foi, a gente tem um vídeo que a gente foi no aniversário do Diego, fomos num restaurante. Muito bom, cara. Nossa, o centro super animado, uma tranquilidade. Super lotado. Aí é tipo assim, é mais os jovens que vai, né? As pessoas que é solteira que vai. Então tem lugar, todo estilo de vida tem aqui, gente. Tem para aquelas pessoas calmas, que gostam de família, tranquilidade. Na sua casinha, tudo. E também tem aquelas pessoas badaladas. Lógico, agora não é o momento por causa da pandemia. Mas ainda tem os barzinhos que funcionam, tudo. Então quem faz o lugar é você, tá? Então venha com a cabeça já planejada, pelo choque de realidade que você vai tomar, a diferença, a cultura de país que você vai ter. Mas quem faz o lugar é você. Se você quer vencer na vida e quer ter uma estrutura de vida muito boa, uma qualidade, você tem que encarar algumas coisas, tá? Sim, tem que abrir mão de algumas coisas, não é? Exatamente. Não seja... Orgulhoso. Orgulhoso. Não seja o brasileiro de condomínio, tá? Que aqui tem muitos. Foco, fé e planejamento, tá? Tudo dá certo se você querer. Aqui a gente faz acontecer se a gente quiser. Se você se acomodar aqui, igual você é acomodado no Brasil, você não vai conseguir nada. Então venha com um pensamento positivo em lutar, que aqui as coisas pode ter certeza que é mais fácil que no Brasil. É muito mais fácil, gente. Hoje a gente tá aqui, aí, ó. A gente pode filmar tranquilo, né, Laysa? Sim, a gente tá na praia, é no bairro perto da nossa casa, isso porque a gente mora numa aldeia. É, a gente mora numa aldeia, tem toda essa maravilha pra gente passear, aproveitar. Tem vários turistas. Agora, se eu ficar lá dentro de casa reclamando, ai, que lugar, eu vou pirar minha cabeça e vou querer voltar pro Brasil. Vai querer voltar pro Brasil e se endividar e viver naquela mesmice. E, ó, e falar, meu Deus, eu podia ter outro tipo de vida, mas não aguentei, não tive o tempo, não tive paciência de esperar. Então, a gente teve uma conversa com o Thales e ele corta cabelo, então você sabe, quem trabalha numa barbearia tem várias histórias. E ele contou uma história pra nós que... dois brasileiros, um que foi embora pro Brasil, tá? Falando que aqui era chato, ah, aqui não vira não. Ele falou ainda pro cara, rapaz, você não vai conseguir viver no Brasil. O que que aconteceu? Ele acabou voltando, tá? Falou que não consegue viver mais no Brasil. O outro também, 6 meses, tá? Foi cortar o cabelo, também falou pra ele, ah, vou ir. E acabou se arrependendo, tá, galera? Então, é igual eu falo pra vocês, depois que você vive aqui, é muito difícil você querer voltar para o Brasil. É o que a gente fala, não venha para Portugal, porque se você vier, você não vai querer voltar embora. Exatamente. Mais. Exatamente, você vai se acostumar com o país, você vai ver, a sua mente vai abrir e vai ver, porra, eu podia ter vindo antes. Sim, né, você tem uma qualidade de vida melhor, um sossego, uma paz, Um poder de compra que a gente, da nossa classe, não tem no Brasil, entendeu? Muito bom, galera. Aí, isso, ó. Isso é uma maravilha, né, Laysa? Ah, gente, pra gente, a gente tá super feliz, super contente. A gente não é só aqui, reclamar, tá, galera? Não. A gente fala assim, mas não é só aqui, tá? Lá pra cima, no norte, lá, é igual eu falo, várias cidades lindas lá que você pode ir na praça, você pode passear, tá? A gente mostra isso aqui porque a gente tem só a maioria isso aqui. Quando não é isso aqui, praia, é o centro lá das outras cidades. Então, às vezes, muitos vocês vão ver praia, é porque, igual eu falo, o canal é Família Portugal no Algarve. Então, o Algarve... a gente mora aqui, né, é gente? Isso, então, tá? A gente mostra onde a gente mora. Então, é isso aí, galera, deixando bem explicado pelo choque de realidade que vocês vão ter entre a cultura e o lugar. Se acostume com o lugar que tudo vai se encaixar na sua vida. Sim. Fechou? Tamo junto, né, Laysa? Se vocês gostaram do nosso vídeo, deixa aquele like, né, gente? Se inscreve. Muito obrigada por vocês que estão chegando novos no canal. Vão lá vendo nossos vídeos, vão conhecendo a gente, conhecendo a nossa família de La Torre, tá bom? Tamo junto e misturado na terra do Cabral. Tchau! Uau!